Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Se é novo por aqui, sou Andréia Torres, artesã, professora da FIAL Barbantes, e é um prazer enorme ter você por aqui. Na aula de hoje vamos estar tá confeccionando essa linda bolsa feita com fio tiras de malha. Gente, olha que maravilhosa que ela ficou. É bem fácil de fazer, bem rapidinho aí, gente. Vocês podem estar tá fazendo em um dia, bem, bem rápido mesmo. E ela ficou grande, gente. Ela ficou aqui, ó, com 36 de largura e 28 de altura aqui, ó. E olha a quantidade de fio ainda que sobrou. Aqui eu consigo estar tá fazendo mais uma peça dessa, tá? Mais ou menos ela ficou com 360 gramas aqui, ó, com tudo aqui, tá? É, eu tá mostrando agora o espaço. Olha o espaço, gente. Olha isso, um espaço. Cabe muita coisa, você pode estar colocando aqui zíper, você pode estar forrando, tá? Daí, fiquem à vontade. Então, fiquem ligadinhos na lista de materiais que eu preparei para vocês. Uma boa aula! Na aula de hoje, vamos estar usando o fio tiras de malha especial. Ele tem 400 gramas e 298 metros. E ele é 100% algodão. A sugestão de agulha é de 7 ao 10, tá? E a cor que vamos utilizar na aula é a cor 98 natural, olha que linda. E também vamos usar aqui. A cor 82 beterraba, olha que lindo. Ele tem 1,34 grama metro, ele tem aqui a nova embalagem da Fial, e ele é muito leve, gente. E o rendimento dele é muito bom mesmo. Vamos usar uma agulha número 7. Vamos usar aqui argolinha. Se você tiver mosquetão também serve aquele redondinho, tá? Vou estar tá utilizando aqui uma, duas, três, quatro para alça e esse daqui eu vou estar tá fazendo tassel daí, tá bom? Uma agulhinha de tapeceiro e uma tesourinha. Então uma boa aula para vocês. Vamos iniciar então aqui com a cor beterraba. Vamos fazer no total de vinte nove correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, finalizei aqui. Agora Vamos contar aqui. Ó, vamos pular o primeiro pontinho, tá vendo? E vamos aqui para o segundo e vamos seguir fazendo pontos baixos: dois, <laughs> três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 Treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte e um, vinte e dois, vinte três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, E aqui, ó, no último pontinho da carreira, vamos fazer aqui quatro pontos baixos aqui dentro, um, dois, três e quatro. Então, aqui temos 27, 28, 29, 30, 31 pontos baixos. E vou seguindo fazendo pontos baixos, agora do outro lado aqui é a nossa curva, tá? Trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro. Trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta. quarenta e um quarenta e dois quarenta e três quarenta e quatro quarenta e cinco quarenta e seis quarenta e sete quarenta e oito quarenta e nove cinquenta cinquenta e um cinquenta e dois

Agora, nos dois últimos pontinhos, faremos um aumento. Então, em cada pontinho de base, vamos fazer dois pontos baixos dois aumentos, né? Olha como que ficou. Então nessa carreira ficamos com 60 pontos baixos Agora vamos seguir para a carreira de número 2 No primeiro pontinho aqui tá vamos fazer um aumento se você tiver um marcadorzinho se você quiser estar tá marcando o primeiro pontinho da carreira fica à vontade Então vamos fazer aqui dois aumentos e vamos seguir fazendo pontos baixos até o início do, da outra curvinha aqui, Onde que foi começado, é os, os, os quatro pontos aqui na curva, tá? Então é só seguir fazendo ponto baixo. Quando chegar aqui eu retorno com vocês. Ó, cheguei aqui na curvinha. Vamos fazer dois pontos baixos por em cada pontinho aqui ó, da curvinha por quatro vezes, tá? Quatro aumentos nessa curvinha. Um, dois, três e quatro aumentos e vou seguir. Fazendo pontos baixos. Vou seguindo fazendo pontos baixos. Até chegar aqui, ó. O próximo aumento, tá? Esses dois aumentos que foi feito aqui, ó, no canto. Cheguei aqui no cantinho. Vamos fazer mais dois aumentos, tá? Um e dois. Agora vamos ver quantos pontos ficamos nessa carreira. Então estávamos com sessenta. Com

por duas vezes um ponto baixo e um aumento. Agora vou seguindo com pontos baixos até aqui a próxima curva. Cheguei aqui no canto, vamos fazer um ponto baixo, um aumento. Por quatro vezes tá bom. Vamos seguindo fazendo pontos baixos até a próxima aqui. Parte dos aumentos, cheguei aqui na próxima, no próximo aumento, na próxima curva e faremos um ponto baixo, um aumento por duas vezes. Então nessa carreira ficamos com 76 pontos baixos. Agora, vamos para a carreira de número quatro. Vamos iniciar aqui fazendo um e dois pontos baixos. E no próximo ponto, um aumento por duas vezes, tá? Um, dois, e um aumento. Vamos seguir fazendo pontos baixos até a próxima curva. Cheguei aqui a próxima curva e vamos fazer aqui também. Um ponto baixo, dois pontos baixos e um aumento por quatro vezes. Finalizei aqui e agora vamos seguindo fazendo pontos baixos até a próxima curva. Cheguei aqui ó, na curva, vamos fazer dois pontos baixos, um aumento... Por duas vezes. Bom, finalizamos então com 84 pontos baixos. Agora vamos começar a subir a bolsa. Vai ser essa largura mesmo. Aqui eu venho neste próximo pontinho pela alcinha de trás, só pela alcinha de trás. Se você conseguir pegar por essas bolinhas que tem aqui, ó, é melhor ainda, tá vendo? Quando você introduz a agulha aqui nessa alcinha, você já vai na bolinha que tem atrás aqui que é essa. E faz aqui, ó, uma, duas e três duas correntes, tá? Dou a laçadinha e vou fazendo isso, gente, por toda a volta de pontos altos, tá? Então, nós vamos trabalhar essa carreira pela alcinha de trás só de pontos altos. Tudo bem? Então, eu vou estar tá fazendo aqui. E quando finalizar, eu retorno com vocês. Bom, finalizei aqui. Tá vendo como que ficou? Que já vamos começar a subir. Vamos. Puxar esse fio, que agora vamos trabalhar com a cor natural. Vamos cortar. Aqui, eu faço aquele fechamento, tá? Bonitinho, ó. Eu venho aqui, ó, nessa alcinha de trás, levo o fio lá para trás. E venho nessa última ponto que eu fiz e levo lá para trás. Tá? Então, ele fica um ponto bem, ó, o um acabamento bem bonitinho. Aqui então vamos pegar a cor natural e vamos trabalhar com ela. Então aqui vou levantar duas correntinhas, uma e duas. Voltar a laçada e já venho para o próximo ponto. Vamos fazer pontos altos, tá, galera? Ó, pontos altos. Por toda a carreira. Não tem segredo, tá? Vamos tá fazendo isso a cada duas carreiras. Então vou estar tá fazendo essa carreira mais uma carreira com essa cor. São duas carreiras com a cor natural e uma carreira com a cor Beterraba. Então vamos é, seguir essa sequência. Vai fazer essa sequência de duas correntes, é, duas carreiras com a cor natural, tá? E uma beterraba, e depois mais duas carreiras com a cor natural e uma cor beterraba. Tudo bem aí quando finalizar a cor beterraba, que vai ser as duas sequências, né? Aí eu retorno aqui com vocês, tá bom? Mas agora não tem segredo. Fez duas carreirinhas com essa cor, troca, faz como eu fiz aqui. Com a cor de beterraba. Ele faz mais duas carreirinhas com a cor cru. Troca para a cor beterraba. E mais duas carreirinhas com a cor cru. Aí eu volto aqui com vocês, tá bom? Que daí vamos estar tá fazendo a finalização ali. As últimas carreirinhas da finalização da bolsa. E tudo, gente, pela alcinha de fora apenas, tá? Ali, ó. Não é para fazer em cima. É só para fazer na alcinhas de trás. Olha. Na alcinha de trás. Do ponto. Tá bom? Porque ele vai ficar com esse relevinho aqui. Bom, galera, eu finalizei aqui, ó, as carreirinhas. Só que nós vamos estar tá fazendo agora o seguinte. Vamos fazer mais quatro carreirinhas com a cor natural, tá? E depois mais seis carreirinhas com essa cor aqui, tá bom? Então você vai estar tá fazendo mais quatro com essa cor e depois mais seis com a cor beterraba. Bom, galera, finalizei aqui. Olha que linda que ficou. Maravilhosa amei essas cores. Agora vamos fazer o fechamento, tá? Aqui. Eu faço o fechamento. Galera, e vamos fazer a parte aqui. Ó, vou fazer assim. Vamos subir. Vamos fazer a aqui o acabamento, tá? Ó, vamos subir aqui uma corrente, uma corrente e um ponto baixíssimo, uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente, um ponto baixíssimo. Você vai fazer isso por toda a volta da bolsa, tá? Bom, finalizei aqui, olha como que ficou, que lindo. Agora, vamos puxar o fio, vamos cortar. E aqui, é, vamos tá. Eu passo aqui, ó. Venho aqui nesse primeiro pontinho que eu fiz, levo lá para trás. E aqui eu levo lá para trás. Daí, fica o um acabamento bem bonitinho. Tá vendo? Aí, esse fiozinho aqui, eu pego a agulha de tapeceiro e escondo aqui por dentro. Bom, finalizei aqui, olha que linda, gente, que ficou essa bolsa maravilhosa. Agora, vamos estar fazendo a alça, tá? Eu até adiantei uma, uma parte da alça, então, ela vai ser assim, ó, com esse ponto tricotinho, olha que lindo que vai ficar, tá vendo? Ela vai ficar dessa forma aqui. Vamos colocar aqui e a outra aqui, assim, tá? Então, vamos estar tá fazendo a alça. Vocês vão estar tá fazendo duas pecinhas dessa ó, tô com a argolinha aqui agora eu vou pegar vou puxar o fio, olha, e vou fazer aqui ó, cinco pontos baixos um dois três. Quatro e cinco pontos baixos. Viro. E agora eu venho aqui, ó, e faço um ponto e deixo na agulha, tá? Aqui, ó. Eu, esse aqui eu não faço, eu faço no outro. E deixo na agulha. Vou para o próximo e deixo na agulha vou para o próximo e deixo na agulha e vou para o último e deixo na agulha. Deu uma levantada desse jeito aqui, ó, gente, para ele não escapar. Você tem que segurar, ó, segurou aqui. Tira tudo. Aí vem aqui, ó. Você pega o fio lá do final e traz para frente. Passa por dentro dessa argolinha e deixa na agulha. Introduz aqui, ó, no próximo Puxo o fio, passa por dentro e deixa na agulha. Introduz, puxo o fio e deixa na agulha. Introduz, puxo o fio e deixa na agulha. Introduz, puxo o fio e deixa na agulha, tá? Agora, ó, eu puxo bem, tiro de novo, pego o meu fio e puxo para dentro da argolinha. Da alcinha. Introduz, puxo e passo por dentro e deixa na agulha. Você não, não faz os pontos. Você, você passa e deixa na agulha, ó. Põe dentro da alcinha e deixa na agulha. Ó, quatro. Tá vendo? E você vai seguir, gente, fazendo esse processo por 56 carreirinhas. Tá? Esse daqui... Ele é o ponto é, tricotinho, tá? Ele é bem gostoso de fazer, bem rapidinho. Ó, agora aqui. E vai fazendo isso, gente. Não tem segredo. Você só tem que cuidar, ó, que ele vai, se você puxar muito fio, se é perigoso você ele escapar. Então, tem que cuidar bastante. Eu vou estar tá adiantando então o meu aqui e já retorno com vocês, tá bom? Bom galera, finalizei aqui. Agora vamos colocar a outra alcinha. Tá? O que vocês vão fazer? Você tira aqui, ó, da agulha. Tá, ó. Tirou. Aí você vem aqui, ó, no primeiro e vamos fazer pontos baixos, tá? Ó, puxa lá. Só cuidado para ele não escapar aqui, ó, puxa e faz um ponto baixo. Tá? No outro vem e faz um ponto baixo. Vem no outro deixa eu arrumar isso aqui e faz um ponto baixo vem no outro segura aqui ó cuidado para não escapar e faz o um ponto baixo essa alça é maravilhosa gente vocês podem estar tá fazendo aí com para qualquer bolsa aí agora vem no último o último aqui e faz um ponto baixo opa faz ele primeiro né e um ponto baixo Aqui, ó, fica tudo preso aqui. Agora solta aqui o fio. Vamos pegar a agulha de tapeceiro, Ajeita aqui, ó, ficar bem certinho. Aí você esconde esse fiozinho aqui por trás, tá? Ó, pega a agulha de cabeceiro e esconde aqui. Tá vendo? É, só esconder aqui, ó, por dentro. Pra costurar daí na bolsa, a gente pega outro fiozinho, tá? Se quiser tá dando um pontinho de cola que também, fica à vontade, tá? Desse jeitinho aqui. Agora vou cortar este fio. E vamos estar tá costurando agora na bolsa. Ó, já costurei aqui deste lado. Ele vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Fica bem bonitinho o acabamento dele. E ele fica bem reforçado. Tá? Então, agora vamos seguir a parte de trás. Mas para você seguir direitinho aí, ó, eu contei aqui, ó. Um, dois, três. A bolsa tá bem no meio, ó. Divididinho aqui, certinho, dobradinha. Aí, você vai contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E vai colocar uma alça. Tá? Colocar aqui assim, ó. Desse jeitinho aqui. E daí, aqui, vai fazer a mesma coisa. Deste lado, conta um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E coloca a alça, tá? Bom, vamos pegar aqui, ó, um pedaço do fio, tá? Daí eu vou colocar na agulha de tapeceiro. Vamos colocar aqui na agulha de tapeceiro. Já adiantei este lado aqui. Vou tá explicando nesse e você vai tá fazendo a mesma coisa no outro, tá? É bem fácil a costura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu faço aqui, ó. Eu venho, costuro, essa parte aqui ó de cima tá vendo bem em cima do, aqui ó da barrinha costuro aqui levo lá para trás ó. daí de trás eu venho aqui para frente tá e levo lá para trás Aí você faz várias vezes, gente, pra ela ficar bem fixa aqui, tá? Agora, ó, você vem aqui por trás e sai aqui, ó, embaixo. Ó, sai aqui. E vai lá atrás. Pegando aqui a alça, a argola, ó, vai fazendo isso daqui, ó. Venho aqui de novo pra ficar na mesma altura, ó, do BLO aqui, ó. Você vem faz isso daqui, ó. ó. Ele vai ficar bem certinho aqui. E vai indo lá pra trás, tá? Não tem segredo, gente. É bem facinho mesmo, tá? Então, você deixa mais ou menos desse jeitinho aqui, ó. Bom, finalizei aqui e agora você pode estar tá escondendo este fiozinho aqui a por trás. Escondeu aqui, ó. Aí você pode estar tá cortando o fio. Tá? Você pode estar tá dando um pinguinho de cola também. Então ficou desse jeito aqui, ó. A alça. Olha que maravilhosa que ficou essa bolsa. Agora eu estar tirando a medida com vocês. Olha que linda, gente. Então vou tirar a medida aqui para vocês, ó. Aqui, ó, do, eu não tô contando com o fundo, tá? Aqui, ó, da altura que subiu a bolsa, ela ficou com, ó, 27 centímetros. e de largura aqui, ó, ficou com 36. Ficou bem grande, né? Cabe bastante coisa aí. Bom, da cor beterraba sobrou isso daqui. E da cor natural sobre isso daqui, então com isso daqui, gente, você tá, consegue estar tá fazendo mais uma bolsa só que você inverte a cor. Você usa mais, é, em vez da cor que é onde tá o beterraba, você usa natural, e aonde tá o cru, onde tá o beterraba, você usa aonde tá o natural, você usa é, a beterraba, e aonde tá aqui, você usa. O natural dele, ele vai ficar maior, né? Vai ficar maior. Bom, galera, olha aqui, isso daqui foi o que sobrou, tá? Da bolsa, olha, a quantidade que sobrou, dá para fazer mais uma bolsa e só você trocando as cores, né? Que legal. É nós temos bastante. Tem uma cartela de cor aí imensa pra vocês, tá? aproveitando aí fazendo essas bolsas lindas e econômicas né que vocês vão poder estar tá vendendo aí para um pecinho bem legal também agora eu vou estar tá pesando ela só para você estar tendo uma ideia de quanto material foi bom galera eu pesei aqui ela ficou com 360 gramas né foi quase aí um rolo de fio <laughs> legal né olha que linda Agora, ó, eu fiz aqui o taço, eu tem aula aqui já no canal, tá, gente? De como você tá fazendo. E eu coloquei aqui, ó, numa argolinha e aqui, ó, num mosquetãozinho, tá? Aí, é só colocar ele aqui, ó. Olha que lindo! Maravilhoso, né? Dá outra cara aí na bolsa <laughs> Espero que tenham gostado dessa aula se gostaram deixa seu like se inscreva no canal Ative o sininho para você não perder nenhuma novidade que vamos trazer por aqui E se fizer essa peça não esqueça de compartilhar com a hashtag Sofial Ah, e se tiver sugestões de novos vídeos Deixe aqui nos comentários que nós vamos estar adorando saber. Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima aula!